todos vocês estarem aqui conosco, para que a gente apresente oficialmente à nossa população a abertura, a partir de amanhã, às 7 horas da manhã, de mais 5 leitos de UTI, né, de terapia intensiva COVID. Então, nós passaremos, a partir de amanhã, às 7 horas, a trabalhar com 18 leitos exclusivos ao tratamento dos pacientes COVID. Então, isso é um ponto positivo, é um ponto realmente de se exaltar para toda a nossa população, aonde nós nos reinventamos, buscamos uma forma realmente de reestruturar o nosso negócio para poder ofertar a todos vocês esse serviço. Sabemos, como dizíamos no início, que é um momento muito delicado, muito difícil, e estamos à frente de qualquer análise financeira, qualquer análise que venha realmente a não sugerir a implantação desses leitos, mas em busca de ofertar à população de salvar vidas, estamos efetivamente levando para todos vocês essa ótima informação que amanhã teremos esse serviço ampliado. Neste momento, gostaríamos de agradecer, de fazer alguns agradecimentos de pessoas e entidades e profissionais que auxiliaram e que proporcionaram com que isso realmente se tornasse uma realidade. Primeiramente, agradecer o nosso conselho de administração, no papel, na figura do nosso provedor José Carlos Dias, que determinou na nossa última reunião que esse serviço fosse implantado independente de cobertura financeira ou não, dependente do impacto financeiro que isso causaria na estrutura do Hospital Santa Casa de Patrocínio, mas que nós colocássemos no menor tempo possível esse serviço ampliado em funcionamento. Haja vista que esse serviço estava previsto para ser implantado na próxima segunda-feira, dia 15, e nós conseguimos antecipar isso para amanhã, no nosso sábado. O nosso segundo agradecimento vai para a nossa equipe assistencial de enfermagem, em nome da Ana Cristina, nossa gerente de enfermagem, agradecer todos os enfermeiros, todos os técnicos de enfermagem, em que em nenhum momento desses 12 meses de pandemia fraquejaram ou deixaram de estar frente junto conosco. Então, em nome da nossa equipe de enfermagem, nós parabenizamos e agradecemos a todos vocês. E também queremos agradecer, de uma forma muito especial também, a todos os nossos profissionais da equipe multiprofissional, os nossos fisioterapeutas, os nossos psicólogos, os nossos nutricionistas, assistentes sociais, entre outros profissionais. Aí, em nome da Adriana, que é a coordenadora de toda essa equipe, muito obrigado por terem se mobilizado para que esse momento realmente se transformasse em uma realidade. Gostaríamos de estender o nosso agradecimento também aos quase 600 profissionais da Santa Casa, que aqueles também que não estão ligados diretamente à assistência, mas que estão aqui conosco todos os dias e fazem a saúde acontecer. E, em quarto, agradecimento muito especial, que aí vai para a nossa comunidade, vai para os empresários, para os clubes sociais, que vem realmente se mobilizando para poder trazer para a nossa instituição tanto recursos financeiros como também equipamentos para que a gente possa realizar esse nosso serviço, não só expandido, mas também em qualidade e humanização. Então aqui eu trago para vocês, que acabou de chegar um vídeo laringoscópio que foi doado pela nossa comunidade, por um clube social aí da nossa cidade, para que a gente possa realmente trabalhar os pacientes entubados de uma forma mais humanizada, sem impacto, de uma forma reduzindo o risco desse procedimento. Então nós queremos agradecer também os profissionais, pessoas físicas que doaram capacetes, o helmet, para que a gente possa reduzir o encaminhamento, a evolução de pacientes para intubação. Então, os que doaram também os capacetes, foram quase 40 capacetes doados nos últimos 15 dias. Então, isso para nós também traz uma segurança, um conforto de que esses pacientes aqui dentro do Hospital Santa Casa de Patrocínio estejam sendo bem assistidos e assistidos com o que tem de melhor e de tecnologia na área da assistência, não só no Brasil, né, mas em todos os países aí do nosso mundo. Então, o nosso muito obrigado a todos vocês, muito obrigado a todos os envolvidos, aqui o nosso secretário de saúde também está e esteve o tempo todo ao nosso lado para que isso realmente se fomentasse. Agradecer também
o nosso estado de Minas Gerais, aí na figura da doutora Júlia, que está na Superintendência Regional de Saúde aqui em Uberlândia e que nos garantiu que esse serviço será habilitado e funcionará dentro aí dos pré-requisitos do Ministério da Saúde e da Secretaria de Estado de Saúde de Minas Gerais. Reforço nosso muito obrigado a todos vocês, muito obrigado a todos vocês da mídia, que sempre estão em busca de buscar e levar a boa informação à nossa comunidade. Obrigado e boa tarde a todos. Queria começar dizendo a toda a comunidade patrocínio que realmente a saúde municipal ela é formada por homens e mulheres, por profissionais, assim a exemplo Augusto, que está à frente aqui da Superintendência da Santa Casa, que realmente tem um compromisso com a vida, um compromisso com a nossa comunidade. Isso mostra, Augusto, que realmente nós estamos no caminho certo, com um único só propósito, é salvar vidas. Ampliando esses 5 leitos, que estávamos trabalhando aí há mais de 30 dias para habilitação junto ao Estado, a Secretaria Municipal de Saúde fez sua parte, a doutora Júlia, como você bem disse, também nos ajudou muito lá em Uberlândia. A habilitação desses leitos junto ao Ministério da Saúde. E eu tenho certeza que nós vamos conseguir assistir todos os nossos pacientes que deram entrada no nosso pronto-socorro e aqui também na Santa Casa. Todos os equipamentos, toda a qualidade da equipe no atendimento da Santa Casa. A Santa Casa é o nosso único prestador SUS hoje do município. Isso nós temos que agradecer imensamente a essa parceria que nós temos com o Hospital Santa Casa e mostrar a seriedade desse hospital, a seriedade dessas pessoas que aqui trabalham. E principalmente, acredito que Deus vem nos abençoando muito, que nós tivemos sabedoria no momento certo, na hora certa, o diálogo e o entendimento com o provedor, seu Zé Carlos Dias, com o Augusto, com o Dr. Christian, que é o nosso coordenador da UTI Covid aqui da Santa Casa. Essa conversa nasceu aí há pouco mais de 30 dias, como eu bem disse, e ela de lá para cá ela vem só fluindo, porque realmente tem pessoas engajadas, tem pessoas que estão realmente pensando no atendimento da nossa comunidade. Eu queria só deixar aqui na mídia e para falar com a nossa sociedade que nós temos que nos curvar diante desta administração da Santa Casa, diante de todos os 650 profissionais que aqui trabalham, porque está sendo fundamental essa ajuda que a Santa Casa nos dá, esse apoio que a Santa Casa nos dá enquanto Secretaria Municipal de Saúde, mas eu também não podia deixar de dizer da minha equipe de saúde. Eu não podia deixar aqui de dizer sobre os profissionais de saúde que ali no pronto-socorro se encontram trabalhando e está dando suporte e retaguarda aqui para a Santa Casa. Nos momentos mais difíceis que a Santa Casa enfrentou e está enfrentando, com os 13 leitos só de UTI e agora nós vamos a 18, graças a essa comunhão que nós temos Santa Casa e Prefeitura Municipal, com o prefeito, com a Secretaria Municipal de Saúde, nós estamos conseguindo aí quase 50% de expansão do número de leitos. Nesses momentos mais difíceis, nós conseguimos assistir todos os nossos pacientes de patrocínio. Hoje, e falei isso ontem aqui na reunião com o Augusto e com o Zé Carlos Dias, que posso bater no peito que nenhum cidadão desse município ficou sem atendimento à saúde. Isso mostra o nosso compromisso, realmente que o nosso prefeito Deiró está engajado nessa causa da saúde, está combatendo esse inimigo invisível que é o Covid-19 ao nosso lado. Fica aqui de público também toda a movimentação que o prefeito teve junto ao Ministério da Saúde, junto à Secretaria Estadual de Saúde, o secretário, porque realmente não foi fácil. Sair aqui de uma conversa que tivemos com o Augusto até esse momento, que eu acredito que é um momento magnífico, um momento ímpar, que nós vamos conseguir realmente dar um suporte muito maior, não foi fácil. Mas ao lado de pessoas sérias, volto a repetir, ao lado do nosso prefeito Deiró, ao lado do Zé Carlos Dias e todo o conselho
administrativa aqui da Santa Casa, fica o nosso agradecimento, Augusto. Agradecimento esse de público. Nós enfrentamos dificuldades, sim, mas nós fizemos também o nosso dever de casa. Enquanto Secretaria Municipal de Saúde, habilitamos, fizemos, enviamos os ofícios nas horas certas para a doutora Júlia, para o Estado e também para o Ministério da Saúde. A Santa Casa, por sua vez, dispôs de organizar toda a equipe médica e preparar todo o ambiente, todo o cenário que ali precisava para a expansão. Então é um trabalho a quatro mãos. Esse trabalho a quatro mãos voltado realmente para a nossa comunidade. Fica aqui o meu agradecimento a todos vocês da mídia que sempre têm nos ajudado, sempre têm nos auxiliado. Não houve em nenhum momento a questão de parte de financiamento de leitos e essa conversa não tivemos essa conversa porque a Santa Casa colocou em primeira mão a questão da vida. A Secretaria de Saúde, por sua vez, também com o prefeito Deiró, colocamos em, a prioridade era a saúde e depois fomos atrás dos recursos financeiros através do Estado e também da União. Só um minuto, Janice. Gostaria de complementar a minha fala, aproveitar a oportunidade de todos vocês aqui presentes. Gostaria de também agradecer ao nosso corpo clínico, aí na figura do Dr. Christian, que está à frente do serviço da nossa UTI Covid, e de todos os médicos que têm atendido ao nosso pedido para poder montar essa nova escala de expansão do serviço de UTI. Então, Dr. Christian, muito obrigado. Aos vocês médicos que atenderam o nosso pedido, nosso muito obrigado. Ao nosso diretor clínico, Dr. Ivan Carneiro, também o nosso muito obrigado pelo apoio nesse momento difícil. Vocês também são essenciais para que saúde possa ser feita e feito com segurança e com garantia de qualidade. Muito obrigado. Augusto, falou na questão, o secretário falou nessa questão aí do financiamento, né? Qual que é o custo mensal desses novos leitos para a Santa Casa? O que, que a Santa Casa vai arcar e o que, que o município vai entrar? Qual que é a contrapartida dos dois? Quem está auxiliando? Jean, o custo hoje de um leito de UTI, ele gira em torno, hoje, de R$ 2.700. Tá? Isso é média. Enquanto eu tenho um paciente que pode estar custando diariamente R$ 1.400, eu tenho outro de R$ 5.000. Depende do tratamento que está sendo adotado, para cada um e o momento realmente da evolução da doença. Hoje o que nós buscamos receber é o que nós hoje já temos de contrapartida do Estado ou do Ministério da Saúde de R$ 1.600 por leito e por disponibilidade e não por ocupação, ok? Então isso é o que nós buscamos hoje nessas habilitações do serviço, R$ 1.600 por leito disponibilizado para o serviço de terapia intensiva Covid. Lembrando que, Augusto, aproveitando a sua oportunidade da resposta, no serviço de credenciamento dos leitos, Jean, nós fazemos a habilitação dos leitos junto ao Estado. A partir do momento que esses leitos começam-se a operar no sistema SUS Fácil, a instituição hospitalar, Santa Casa, ou mesmo o pronto-socorro, porque nós estamos também habilitando 10 leitos lá no pronto-socorro, a instituição começa, assim, a receber por esses leitos. O processo de habilitação, ele só se dá efetivamente concluído após a Santa Casa, no caso aqui específico, o Hospital Santa Casa, colocar eles à disposição para os usuários. Isso que o Augusto bem disse. Nós sabemos que o faturamento desses leitos por diária pode ser que ele não supra a parte financeira. Mas nós, enquanto Secretaria Municipal de Saúde, demos todo o apoio e toda a condição para a habilitação dos leitos junto ao Estado e também, aí, consequentemente, junto ao Ministério da Saúde para que possa receber esses 5 novos leitos. Como foi feito nos 13 anteriores? Primeiro 9, depois nós tivemos a oportunidade aqui com o Augusto e a parceria dele colocar mais 4 leitos, que somaram 13 no primeiro momento, e agora os próximos 5 leitos. Então, essa parceria, da forma que foi feito o trabalho, da forma que está desempenhando o trabalho e que deu condições para que o Augusto, neste momento, colocasse mais 5 leitos aí à disposição da nossa comunidade. Augusto, de que forma os profissionais da Santa Casa chegaram a um consenso para fornecer, para ceder esses 5 leitos de UTI geral para a UTI Covid e, de certa forma, é claro que é importante para o tratamento da Covid, a cessão desses 5 leitos
ela não onera os atendimentos da UTI geral. Fernando, hoje nós estamos com uma média de ocupação da UTI geral, não da UTI Covid, ok? Da UTI geral de 10 pacientes. Tá? Essa é a nossa média aí dos últimos 90 dias. Então, nós levando em consideração essa média de ocupação, nós estamos avaliando que nós não teríamos impacto na assistência aos pacientes de outras patologias que necessitarem de terapia intensiva. Então, levando em consideração realmente a estatística, o número, nós levamos isso para a mesa, junto com os médicos coordenadores, junto com o conselho de administração, e foi tomada essa decisão de focarmos os serviços da instituição onde a demanda é maior. Covid hoje é maior? Sim. Então, nós vamos realmente fazer esse trabalho, essa inversão, de forma consciente, transparente, tanto internamente quanto para a nossa população, quanto para o Estado e para o Ministério da Saúde, para que a gente possa atender a demanda do momento. E se algum momento a demanda de Covid, de terapia intensiva, reduzir e aumentar da UTI geral, a gente volta a fazer essa inversão novamente. Então, isso é um trabalho feito de momento para atender a demanda da nossa população. Augusto, fala muito em demanda de recursos, mas também tem a questão dos profissionais, né? Estão na linha de frente de combate à Covid-19, especialmente aqui na Santa Casa. Essa mudança, essa ampliação de leitos, como está esse planejamento aí com esses profissionais para continuar dando esse suporte importante agora nas duas UTIs? Erasmo, é importantíssimo. Sem esses profissionais, nós não teríamos a possibilidade de fazer essa inversão. Nós tivemos tanto ampliação de quadro de profissionais, tanto dos médicos que atendem aos plantões, quanto também dos outros profissionais, enfermagem, fisioterapeutas, esses também estão sendo ampliados. Só para vocês terem em números, nesta semana nós já contratamos 9 enfermeiros a mais, 4 fisioterapeutas, para poder atender essa nova demanda crescente que nós estamos tendo para o Covid. Esses leitos continuam sendo para atender pacientes da região ou tem exclusividade aqui da cidade? A partir do momento que ele é habilitado junto à Central de Regulação do Estado, nós temos por obrigação legal e via regulação estadual disponibilizar ele para toda a nossa macro. Nós sabemos que no passado nós tínhamos aqui pacientes, a grande maioria de outros municípios, sendo que neste momento, patrocínio está no pior momento da onda aí, poxa, que todos sabemos. Tivemos que ter uns leitos de retaguarda lá no nosso pronto-socorro para cuidar da nossa população. Mas acreditamos na nossa coordenação de regulação, que está atenta ao município de Patrocínio, e tenho certeza que esses novos leitos, a partir aí de amanhã, que o Augusto está nos disponibilizando, o Hospital Santa Casa, nós vamos ter condições de subir os nossos pacientes do pronto-socorro e ter lá, sim, agora, uma retaguarda aos nossos leitos clínicos, que nós estamos sendo demandados pelas pessoas acometidas pelo vírus aqui no município. Augusto, vamos, então, atualizar as informações, né, de leitos aqui da Santa Casa para o ouvinte aí. Então, a partir de amanhã, às 7 horas da manhã, nós passaremos a ter 18 leitos de terapia intensiva de UTI, exclusivos para o tratamento do paciente Covid. Passaremos a ter 10 leitos de terapia intensiva para outras patologias, onde nós chamamos de UTI geral, e continuamos com os 21 leitos de clínica médica, de enfermaria, para tratamento dos casos mais leves. O restante dos leitos do Hospital Santa Casa de Patrocínio continuam funcionais, continuam abertos em funcionamento. Então, as cirurgias de urgência continuam sendo realizadas, as internações de urgência continuam sendo feitas, o nosso pronto atendimento também continua atendendo o paciente do convênio, o paciente particular que precisar também. Então, o nosso hospital não parou. Na verdade, o nosso hospital está expandindo e oferecendo mais serviço para a nossa população. Secretário, o patrocínio a partir de amanhã passará a contar com 23 leitos de UTI Covid ao todo. Para a situação atual do município, é o suficiente ou a prefeitura pretende correr atrás de novos leitos de UTI? Nós estamos passando de 23 para 28 leitos. Porque hoje nós já temos a condição de atender 10 pacientes em leito de UTI dentro do pronto-socorro. Então, nós não vamos ter só 23 leitos, mas sim 28. Acreditamos, sim, que nós vamos conseguir
atender a todos. E a Prefeitura Municipal se mobilizou e criou esses 10 leitos lá no pronto-socorro, Fernando, para ter uma retaguarda de segurança, para não deixar ninguém desassistido até que se surgisse a oportunidade de subir um paciente aqui para o hospital, que é a nossa referência SUS, que é o Hospital Santa Casa. Tem que deixar isso muito claro. De 23 a 28 leitos, e nós acreditamos que o maior pico, nós já passamos na semana anterior, de 15 dias até hoje, acreditamos que nós conseguimos sim nos mobilizar e vamos conseguir continuar atendendo, isso é muito importante frisar, continuar atendendo a toda a nossa comunidade. Se porventura for preciso nós criarmos mais leitos de UTI na rede pública de saúde, vamos dizer assim, na prefeitura municipal, nós vamos sim empenhar e vamos criar. Nós temos um hospital de campanha que ainda podemos habilitar mais leitos lá dentro do hospital de campanha, e aqui dentro do pronto-socorro não é só 10, é 12. Eu tenho ainda 2 leitos de retaguarda lá que eu consegui mobilizar com a minha equipe. Lembrando que nós não temos, neste momento, mão de obra suficiente para ampliar mais leitos. Nós temos que ter muita responsabilidade ao abrir um serviço, foi isso que o Augusto teve, muita responsabilidade em ampliar esse serviço aqui dentro da Santa Casa. E nós também, enquanto Secretaria e Prefeitura Municipal de Patrocínio, nós temos que ter responsabilidade. Sabemos a dificuldade que está para contratar mão de obra, a dificuldade que está para comprar insumos e EPIs, porque hoje o mercado também de medicamentos está muito escasso. Temos a parceria com o Augusto. Todas as vezes que nós precisamos de medicamento no nosso pronto atendimento, o Augusto nos ofereceu de imediato. Conseguimos nos organizar e fazer a compra dos nossos prestadores, as licitações, porque no poder público é diferente do poder privado, diferente da empresa privada. Nós temos que fazer a licitação, nós não compramos nada na Secretaria Municipal por dispensa ou por livre ir lá e querer comprar naquele momento. Nós nos organizamos, fizemos as licitações para prestar conta à nossa sociedade, ao Ministério Público, à nossa Câmara de Vereadores, e por isso nos deu condição. Se porventura for necessário, realmente nós temos ainda condições de ir até a nossa Gerência Regional de Saúde, ao Estado de Minas Gerais e ao Ministério da Saúde, para conseguir mais leitos para a nossa comunidade. Secretário, em relação ao hospital de campanha, que estou aí agora há pouco, o que está lá hoje? Tem idosos ainda, estão realizando tratamentos, o pessoal já passou, se existe alguma expectativa para a recuperação, para que eles possam desocupar aquele espaço que foi cedido? Como que está em relação ao hospital de campanha, secretário? Erasmo, obrigado pela pergunta. Nós já tivemos algumas altas, na verdade a grande maioria de altas, mas ainda estamos atendendo o paciente lá no hospital de campanha do nosso asilo, porque o período de observação e o período de tratamento do idoso, ele não é só 14 dias no leito clínico, mas sim 21 dias. Então nós precisamos dar essa assistência um tempo maior aos nossos idosos, uma por o avançar da idade, vamos dizer assim, né, o acometimento ali realmente da saúde do paciente, ele é um pouco mais grave quando tem a idade associada e outras patologias. Nós não atendemos só pacientes lá com Covid, porque a maioria desses pacientes nossos, além de estarem com Covid, eles também são cardiopatas, hipertensos, então acaba que é uma concentração ali de doenças, vamos dizer assim. Mas nós estamos operando ainda no nosso hospital de campanha, ele dá uma retaguarda aos nossos leitos aqui clínicos do pronto-socorro. Assim que nós tivemos a demanda ali dentro do pronto-socorro, nós temos o hospital de campanha que também está associado e tem equipe lá dentro do hospital de campanha. Então tudo isso é muito pensado, muito orquestrado, e da forma correta e da forma séria, sobre a orientação da nossa equipe médica, da nossa equipe de enfermagem que está acompanhando de perto, e também sobre a determinação do nosso prefeito Deyó. Então vocês, toda a nossa população, nós sabemos que o melhor tratamento para o Covid não é dentro do hospital, é dentro da sua casa. Façam a sua parte, como nós estamos fazendo a nossa. Se cuidem, cuidem dos seus,
Continue com atitudes simples como lavar as mãos, álcool em gel, máscara, não aglomerar, sem festas, sem ficar andando no centro da cidade, para que a gente possa ter fôlego para atender os pacientes que realmente precisarem da nossa assistência. Então, muito obrigado e continue bem. Também gostaria de agradecer a todos vocês. Fica aqui o nosso pedido, o recado do nosso superintendente. Realmente, a prevenção neste momento é o melhor remédio. Nós não queremos aqui ver os nossos entes queridos precisando desse auxílio de saúde, mas tem que partir da gente. Partindo de cada um de nós, usar a máscara, lavar a mão sempre que possível, usar o álcool em gel e principalmente é aquilo que o nosso superintendente Augusto disse, não se aglomerar. Esse é o nosso pedido, fica aqui o nosso agradecimento de público à Santa Casa de Misericórdia, coloca à disposição, como sempre esteja, a Secretaria Municipal de Saúde, a vocês, Augusto, porque realmente é um trabalho a quatro mãos que nós vamos conseguir vencer e vamos vencer em breve. No mais, eu agradeço a todos, agradeço a Fabiana, que é a minha coordenadora em atenção à saúde aqui no município, que participou com a gente de todo esse processo. Em nome dela, eu estendo o nosso agradecimento a toda a equipe da Secretaria Municipal de Saúde. Muito obrigado a todos.